boca que eu beijar. Eu vou morder você. Vai ter. Dá beijo em mim. Vai me dar beijo? Não. Eu vou dar beijo, então. Você quer ir pra piscina? Fala, então, por favorzinho que eu vou. Fala, por favorzinho. Assim eu vou ter que ir. Oi, gente, tudo bem com vocês? Ó, acabei de postar lá no meu feed uma novidade. É super legal esse aqui, ó, Listerine Go Tabs, que é super interessante, é bem fácil de usar. Você mastiga por 10 segundos, aí você bochecha por 30 e depois engole. É bem simples. Eu já acordei super cedo, já tô indo pros meus compromissos, eu sempre levo comigo, inclusive. Gente, ó, isso aqui não é bala e nem chiclete, tá? É Listerine em tablete. Então, ó, isso é muito bom, juro.